Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí galera, como é que vocês estão? Eu espero que 100%, tá? E bom, hoje é dia da gente conversar um pouco mais a respeito das novidades da E3 e de vários jogos que foram mostrados ao público ali, vindo de diversas desenvolvedoras, tá? Mas aqui no vídeo a gente vai falar em específico a Arkane Studios, que apresentou um jogo muito interessante no que diz respeito ali ao mundo aberto, né, de sobrevivência, muito da hora. Então vem comigo pra gente conversar mais sobre Redfall, que é um dos próximos exclusivos da Microsoft. Cadê a outra? Pra onde ela foi? Vou te provar, bolsa de sangue. Maldição. Para início de conversa, Redfall estava suspeito de ser até um conteúdo extra de The Elder Scrolls quando foi falado dele em 2019, tá galera? Mas para nossa alegria, Redfall se trata de um IP totalmente novo sobre o mundo aberto de vampiros, onde o co-diretor do jogo diz que o foco deles é na construção de um mundo aberto explorável e uma mecânica intuitiva de jogabilidade. O game acontece na cidade de Massachusetts, que por sinal agora está dominada por uma legião de vampiros que bloquearam o sol e isolaram a ilha do mundo exterior. Preso e com alguns sobreviventes ainda na cidade, você precisa lutar contra esses vampiros diabólicos, né, que ameaçam massacrar a cidade. Então você pode escolher o seu herói favorito entre uma lista significativa de personagens para você e os seus amigos jogarem. Até porque, galera, Redfall é um jogo cooperativo com até 4 amigos jogando junto, tá? Eu sei que muita gente depois de assistir o trailer pensa que Redfall puxa mais para um pouco do realismo e simulação por assistir um trailer cinemático. Mas na verdade, Arkane's Studio focou bastante em fazer um jogo um tanto arcade e diversificado. A jogabilidade do Redfall deve ser bem semelhante aos jogos que a gente já conhece da Arkane Studios, tá? Tá, SPL, mas qual o jogo que é da Arkane Studios pra gente ter uma noção disso? Galera, a gente tem Prey, tem Dishonored e também tem o Deathloop que tá chegando aí agora. Digamos que isso aqui possa parecer uma gameplay um tanto acelerada comparada a outros FPS que a gente vê por aí. O mundo aberto do jogo promete ser algo imersivo e muito bem feito. Você pode explorar as ambientações, coletar e personalizar novos equipamentos e até atualizar as habilidades do seu personagem. Na hora da treta, você pode escolher tanto uma abordagem mais furtiva, né, ou também chegar pregando bala. Arkane's Studios disse que se orgulha bastante da constante mudança e melhoria que tem acontecido na jogabilidade das suas produções. Por exemplo, ó, aqui o jogo vai ter reações adversas dependendo da escolha que você faz no game, tá? Sobre a história do jogo, eu até pesquisei de forma aprofundada, mas eu não consegui muita coisa. Só o que se sabe até agora é que os vampiros que a gente vai enfrentar não é aqueles vampiros típicos que a gente já ouviu falar, viu? Os do Redfall foram criados depois que um experimento científico foi totalmente catastrófico e deu tudo errado. Alguns deles vão até usar habilidades como um gancho que pode te puxar para te tirar de perto do seu grupo, né, e facilitar a sua morte. A notícia boa de tudo também é que Redfall não é necessariamente obrigatório para ser jogado multiplayer, tá galera? Você pode simplesmente se aventurar sozinho nessa jornada. E caso você não saiba, ele vai ser exclusivo para Xbox Series X, Series S também e PC, chegando em 2022. Além do mais, ele vai estar disponível no Game Pass em Day One já, hein? A parte infeliz de tudo isso é que ele não vai chegar para Xbox One. Então é isso, galera, eu vou deixar o trailer do game rolar para vocês e só para lembrar, viu, o game vai chegar só em 2022, sendo um mundo aberto promissor. E aí, o que vocês acharam do game? Deixa aí nos comentários para compartilhar o seu hype com a gente. Lembrando que o seu like ajuda muito o canal ser mais reconhecido. E claro, se você ainda não é inscrito, já se inscreve e ativa o sininho de notificações para você não ficar de fora de nada. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Falou, falou, falou! Pobre Gribon. Vou ter que te desmontar de novo. Aí, Dev, achou alguma coisa? Tem variantes. Tipo, 25 centímetros. Cúspides maxilares bastante alongados. Dev? Anda, vai fazer algo útil. Então, isso foi divertido, né? É a sua deixa, amigo! Durmam bem. Sabe do que isso me lembra? Daquela vez nos Himalaias. Renny, cuidado! Acha que não podem matar vocês quando quiserem? Oh, cuzão!
gente se mete nessa merda? Qual é o problema, Dev? Direto de Redfall, Massachusetts. Atrás de mim, vemos sinais bem claros de uma seita. Habitantes locais fazem... Ei! Hey! Droga! Espero que o vídeo tenha valido a pena. Pra trás! As pessoas têm que saber o que rolou aqui. Leila, vem comigo. Me leva pro telhado agora. Valeu, Leila. Você é demais. Oh, Jacob, não há de quê. Remy, é agora ou nunca? Cadê a outra? Pra onde ela foi? Vou te provar, bolsa de sangue. Maldição. Prova isso, cabrona! Andei te observando. Ah! Jacob, tem alguma... Tu bate o coração da presa. Ai, merda. O Dev vai adorar isso aí. Tenho sim. Não errar. Não. Me toca! Olha! Um morro! Bribon, Venete! Vai, vai! Me matem! Me apaguem! Não podem deter o trânsito também! Ele mal começou! Acho que tem resto de vampiro nisso. Sério? Como é o gosto? Seja detalhista. Gosto de sangue. E morte. E morango. O sol tá nascendo. Vamos indo. Vamos indo! Beleza, Edgar Allan Poe. Essa foi boa. Será que... as coisas vão voltar ao normal um dia? Você quer que elas voltem ao normal? Não, se eu tiver que pagar um empréstimo estudantil.